É assim, ó. Futuro cidadão do céu, andarei em ruas de ouro. Eu tô fazendo meu papel, pois lá no céu terei tesouro. Sacrifício rasgou o véu, me tirou do fundo do poço. O inimigo quer me enganar, mas tô ligeiro, não sou bobo. Vou dançar na presença do pai, fé que o inimigo cai.